Pessoal da Mega Brasil, a gente está aqui na primeira noite do congresso e vamos gravar aqui com o Maurício Bandeira. Ele é diretor do Instituto Corda, ele que faz todas as pesquisas que saem no Anuário Brasileiro, o Anuário da Comunicação Corporativa. Esse anuário é uma referência para todo mundo da área. Então o Maurício vai aqui falar para mim hoje desses 10 anos de pesquisa. Eu acho que o mais curioso para o pessoal saber é como que esse mercado vem se ajustando a todas essas nuances da economia. Como é que foram esses 10 anos de pesquisa? O que você sentiu de diferença? Uhum. Boa noite. 10 anos é bastante coisa para um levantamento, né? Uma pesquisa que se mantém com os mesmos vetores de levantamento de dados, com as mesmas orientações no sentido de diagnosticar o setor. Nesses 10 anos foram várias conjunturas econômicas, né? Desde uma fase de um crescimento intenso no Brasil até fase de crise econômica. E o que a gente viu é que, de um lado, houve um crescimento das empresas baseado em fusões e em alinhamento internacionais. Isso ocorreu de uma maneira muito intensa nos primeiros anos dessa pesquisa, o que mudou e conformou esse mercado de uma maneira diferente, já que possibilitou talvez uma concentração de investimentos em novas tecnologias, e aí é uma segunda vertente que essas agências apontaram nesse tempo todo, que é investimento em novas tecnologias, se adaptando a essa mudança do mundo todo, né, para as mídias digitais, para as redes sociais, novas formas de comunicação mais imediata, empoderando mais pessoas, saindo só da comunicação, meio de comunicação. Fazendo 3.0, aquela coisa digital. Então elas passaram por isso e esses investimentos só foram possíveis também por conta dessa reordenação nas empresas. O que, por outro lado, provocou uma nova alteração nas empresas, isso a gente veio vindo, e nos últimos 5 anos isso de maneira mais intensa, uma mudança no perfil dos profissionais dentro das empresas, que é muito interessante também perceber isso, porque, de certa maneira, o jornalista, que ainda é a principal categoria dentro das agências de comunicação, ele perdeu muito espaço para outros profissionais que hoje vieram atuar, não só nas redes sociais, nas mídias digitais, mas o também... O famoso social media. O social media, mas também vieram porque... O mercado de comunicação publicitária, o mercado de comunicação corporativa, de certa maneira, começaram a se aproximar. Então, esses profissionais dentro das agências de comunicação também mudaram o seu perfil, tiveram que mudar o seu perfil, porque as empresas começam a demandar novos produtos, novas formas de planejar a sua comunicação, e aí a gente pode falar de uma comunicação integrada também envolvendo
o aspecto publicitário, o mercado publicitário. O marketing, aí chega em venda, promoção, produto, tudo misturado nas redes sociais também, né? É verdade. E todo mundo virou tudo junto e misturado, né? Tudo junto e misturado, o que é uma expectativa que quase todas as agências indicam na pesquisa, é que o marketing e a comunicação corporativa devem caminhar para se unificar, ou se não se unificar, caminhar para participarem muito juntas dentro do planejamento de comunicação de uma empresa. É interessante porque aí o profissional de comunicação, ele deixa de ter aquela disputa interna. Eu sou jornalista, você é publicitária, você é designer, você é do marketing, cada um no seu quadrado. Não, é todo mundo junto. Mas você acha que o resultado das pesquisas aponta para um crescimento de vagas, de oportunidades? Então, a gente, esse ano, a gente está falando de um ano, 2018, que os dados se referem a 2018, né, o ano era sendo lançado agora. A gente está falando de 4 anos, 2018, 2017, 2016 e 2015, onde o crescimento econômico do país foi muito pequeno, né? A gente falou 2 anos de um PIB negativo e 2 anos de 1,1% de crescimento. Isso quer dizer que a gente está num setor, num momento econômico muito difícil. Ainda assim, esse ano, as empresas, em 2018, cresceram na média global 14%. Mas isso não necessariamente representa crescimento de vagas. E a gente não sabe exatamente se isso será apontado. É claro que um crescimento, em sendo mantido, tende a aumentar vagas. Mas hoje o que a gente tem também, índice de desempenho das empresas, é que as empresas aumentaram o seu faturamento, a média de faturamento por colaborador e por cliente. Isso pode representar tanto um aumento de produtividade como um decréscimo no número de vagas abertas dentro das empresas. Pela utilização também de novas tecnologias que substituem as pessoas. Perfeito, né? isso ocorre. Os produtos hoje, eles também têm uma nova configuração, né? Antes era necessário, talvez, para atender uma empresa, um jornalista, 2 jornalistas, uma equipe. Hoje não necessariamente isso se faz dessa maneira, porque, de novo, as mídias sociais e as mídias digitais e as redes sociais ocupam um espaço e uma formatação de operação que é bem diferente do que vinha acontecendo até agora. Então, essa relação crescimento e aumento do número de vagas não é direta. Maurício, muito obrigada. Eu acho que a gente vai ter muito mais assuntos para conversar, mas nesse momento a gente está encerrando essa live, até para que você possa assistir depois de novo e absorver todas as informações desse profissional que já há 10 anos traz notícias do mercado através de pesquisas do Instituto de Pesquisa Corda, e aí você vai poder nortear o seu caminho. É fato que as agências continuam lutando contra a maré, mas nós vamos lá. Boa noite.